De noite, pessoal, eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. O vídeo a gente tem coisas maravilhosas, uma coisa a gente que fazia séculos e séculos que não acontecia aqui no sítio. Que é nascimento de calopsitas, pessoal. Calopsita, uma só. Mas tá bom, pessoal, tá bom, tá? Tá ótimo. É, quem acompanha a saga da calopsita viu que a gente tinha comprado uma, não sabia se era macho ou fêmea. E aí, por fim, a gente acabou que descobriu que era fêmea. Depois a gente arrumou o macho. Mandei, na verdade, não sabia se era macho, mandei pra sexagem, deu macho certinho. Enfim, pessoal, acabou dando super certo, né? E aí, botou a primeira postura, não nasceu. Fiquei preocupado, aí parou, ficou um tempão sem botar. Aí fez a segunda postura, botou 3 ovos só, e dos 3, só um que tava galado, pessoal. E aí lá onde que o ninho tava, pessoal, lá em cima, quando eu fui fazer a voscopia, me deu um trabalho pra fazer a voscopia, eu ia gravar pra vocês, eu comecei a gravar pra vocês, inclusive no vídeo passado, só que, gente, eu não conseguia segurar o celular. É, onde que eu coloquei o ninho, pessoal, eu coloquei por dentro do viveiro, então, pela portinha que abre por fora, eu colocava a mão, não cabia a minha mão, eu não conseguia pegar os ovos, fazer a voscopia, eu morrendo de medo de quebrar os ovos, eu tive que descer o ninho lá embaixo, entrar por dentro do viveiro, enfiar a mão, puxar o ninho, fazer a voscopia. Aí eu falei, vou voltar lá em cima de novo? Eu falei, não, vou colocar aqui, entendeu? E aí já tava pra nascer os ovinhos, né? Aí eu peguei e falei assim, o que eu vou fazer? Vou mudar de ninho, né? Mudar de lugar o ninho. Eu falei, será que vai dar ruim, pessoal? Porque ela não vai querer entrar num ninho diferente, né? E aí, por fim, ela troquei o ninho, fiquei observando. Ela foi e entrou dentro do ninho, pessoal. Eu mudei o ninho de lugar, lá de cima eu coloquei mais embaixo, e aí ela aceitou o nome. Gente, eu tô rindo aqui por causa que eu tô gravando com vocês, que eles estão mordendo o meu pé. Eles ficam me beliscando, gente. Olha aqui. Até, isso aqui não é vocês, não. Isso aqui, ó, gente, foi o Osmar. Lá quando o Osmar chegou, fazia tempinho já, ele me deu uma bicada que arrancou até couro. Aí ficou vermelho. Mas olha aqui, gente. Eles ficam mexendo comigo, tá vendo? Como é que eu consigo concentrar? No vídeo passado, tava mostrando pra vocês os gansinhos. Teve uns 3, 4 comentários. Pessoal, de saco cheio desses gansos fazendo barulho. Ô, Guto, pelo amor de Deus, não entendi nada que você falou. Fiquei tão desconcertado, eu tive que adiantar o vídeo, porque tava me estressando o barulho desses gansos aí. Gente, é isso todo dia. Fora os peru que tá ali no fundo. Eu vou ficar louco, cara. Enfim, gente, vamos lá pra gente ver essa calopsita, pessoal. Ah, a calopsita que nasceu. Não dá pra saber a cor ainda, tá? Mas vamos lá pra gente dar uma olhadinha nela, tá bom, pessoal? Só uma que nasceu por enquanto. Que vai nascer no ninho de cima. Ninho de baixo, acho que não tem ovo. A gente dá uma olhadinha. Fechou? Let's go. Ah, o clima hoje também é assim, pessoal. Meio nublado, entendeu? Meu nariz, ó. Tá constipado, entendeu? Vambora. Oi, meu amor. Você não vai ter bebezinho, não? Ó, a mamãe tá pra fora, o papai tá dentro do ninho, então, pessoal, vamos pra vocês verem. Ó, gente, o ninho, ele ficava lá em cima, vocês lembram, né? Tava muito trabalho pra arrumar, fazer voscopia, fazer monitoria de filhote, né? Aí coloquei ele aqui, ó. Guto, mas como é que eles aceitaram? Não sei, pessoal. Fiz um teste e aceitou. Falei, maravilha, pessoal, tá criando um bebezinho aqui. Vamos pra vocês verem, o papai tá no ninho agora. R$32 o ninho. Olha aqui, gente, olha ali, olha ali. Oi, papai. Ai, gente, ele tá no ninho. Não vai dar nem pra ver o bebezinho. Mas não tem problema não, pessoal. Quando der pra ver, eu mostro pra vocês, tá? Até porque o filhotinho nasceu ontem. É ontem, né? Nasceu ontem, então ele tá novinho ainda. Nem vai dar pra ver ele direito, porque ele fica todo... Parece uma mandruvá, entendeu? Mas aí, às vezes o pai sai, né, pra comer. E aí eu mostro pra vocês, tá bom? Vamos ver se vai sair. Ó, papai, bravão. Gente, ninguém chega perto de mim aqui não, hein? Ô, gente, tava tirando a câmera e ele saiu. Vou mostrar pra vocês ali o bebezinho, então, tá? Aí, já vai voltar pra lá? Espera aí, rapidão, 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 tá bom? Consegui gravar pra vocês ali o filhotinho. Gente, nem dá pra ver que é um filhote calopsita, né? Tá todo enroladinho, né, pessoal? Ei, olha aqui pra gente. Não quer olhar, pessoal. Enfim, ele saiu ontem do ninho? Não, do ovo? Ontem, acho que não. É, foi ontem, pessoal, que ele saiu, entendeu? Eu fiz a voscopia, vi que tava pra nascer, aí ontem nasceu e hoje tá essa bolinha aqui, pessoal, que parece um mandruvá, né? Não é um mandruvá não, tá, gente? É uma calopsita, tá bom? Olha que belezinha, gente, que é. Nem tá dando pra ver, né? Mas enfim, nasceu, tá? A primeira.
É como se a cabeça dele, gente, pesasse tanto que não consegue nem levantar a cabecinha. Mas aqui tá muito novinho demais, né? É um pequeninico ainda, é mesmo? Tá, já tá bom, já viram já, bebezinho de calopsita, tá? Conforme ele for crescendo, eu vou gravando pra vocês aqui. Beleza, pessoal? Só um, mas vai ser criado com muito amor e carinho, tá? Gente, olha a nossa matriarca, gente, Oliva. A gente, ela é tão velhinha. E ela é meio assim... Hoje, gente, ela voou, caraca! Ela não voa assim! Ela é meio machucadinha porque as periquitinhas bateram muito nela, sabe, gente? Ficou só ela de fêmea com o machinho lá. Acabou ela, que eles colonizaram aqui de novo, né? Às vezes parece que ela é meio depressiva, assim, meio tristinha, mas é o jeitinho dela, pessoal. Ela já veio assim pra gente, ela não voa bem, sabe? Ela, tipo, dá uns pulinhos só. Isso que ela fez não foi voar, foi dar um pulãozinho, entendeu? Mas ela tá bem, pessoal. Deu uma paradinha agora. Aí tá lá, ó, com aquele machinho lá, tá? E você, meu amor? E você, não botou ainda? Não botou nada? Não? Dá um beijinho, pessoal, dá? Beijinho, pessoal, dá um beijinho. Gente, olha isso. Filhotona lá no ninho, em cima dos ovos. Cadê a mamãe chocando? Será que não vai nascer aquele ovo, pessoal? É a filhotona que tá lá. Deixa eu dar uma olhada naquele ovo lá, pessoal. Acho que não vai nascer nada, deixa eu ver. Pessoal, fiz a ovoscopia e o embrião morreu lá dentro. Entendeu? Não sei por quê. Mas tem que dar um descanso pra essas pombas aqui agora, hein? Ó, chega de filhotinho por enquanto, tá? Descansa agora, tá? Não sei por que não nasceu esse ovo, hein? Já tinha acontecido a mesma coisa com outro ovo, né, pessoal? Acho que a gente tem que deixar descansar nela um pouquinho. Vamos deixar descansar. Vamos ver se vocês botaram, pessoal, que eu tô vendo que a fêmea tá lá no ninho. Oi, querida. Tô vendo que você tá no ninho aí. Você botou de novo? Deixa eu ver. Botou dois ovinhos, pessoal. Será que faz tempo que você botou? Vou tentar fazer uma ovoscopia pra ver aqui, pessoal. É, a gente fez a ovoscopia aqui. Realmente foi botada recentemente, né? Então ela começou a chocar agora, até porque eu não tinha nem visto, né, que ela tava chocando. Ó a pequena sereia ali, gente. É, então, tipo assim, vou esperar mais um pouquinho pra gente poder fazer a ovoscopia de novo pra ver se vai estar certo ou não dessa vez, né? Oi, chuchus, o que que foi? Sabe o que eu acho que eu vou fazer, pessoal? Vou pegar aqueles ninhos de periquito que tem lá mais na tuia, vou colocar ali, porque agora, como a gente colocou o ninho das calopsitas pro chão, eu vou distribuir mais ninho ali, entendeu? Pra ver se elas botam. Porque essas periquitas tá tudo parada, pessoal. Falei, gente, peguei quatro aqui pra colocar lá, porque eu vou substituir uns que tá lá, que as periquitinhas roeram tudo, né, e não fizeram ninho, tá? Aí, vamos levar esses daqui lá, tá bom, pessoal? Com muito cuidado, equilíbrio, amor e paz no coração. Com licença, filhotes. Nossa, ó a outra aqui, gente. Esmeraldinha doida. Bom, coloquei aqui já, tá bom? É um de lado, com afastamento, pra não ter treta, né? As calopsitas já estão olhando já, né? O lance daqui, gente, do ninho que deu errado aqui, é que, por exemplo, o tamanho aqui foi planejado pra colocar ninho de periquito australiano. Calopsita é bem maior. Então, o que acontece? Colocava aqui de calopsita, coloquei pela portinha de lá, vim segurando, e encaixei ele aqui por dentro. Então, tipo, quando eu vou fazer a monitoria, se eu abrisse aqui, a portinha batia no teto. Eu não conseguia ver, eu não conseguia puxar pra fora. Então, eu não conseguia fazer a monitoria, entendeu? Então, por isso que tive que tirar daqui, beleza? A gente deixa os de periquito australiano. Se elas não roem tudo igual elas fizeram com os outros, né, pessoal? Porque elas são danadas. Pronto. Prontinho, tem ninho pra vocês lá, tá? Ó, o papai e a mamãe saiu do ninho porque eu tava mexendo aqui, né? Então, eles ficaram meio agitados. Pronto. Vamos ver se eles não comem o ninho de novo, né? Ô, gente, aí pra ir pra chácara, né, eu tenho que... Como eu falei pra vocês, não vou poder levar todos, né? Não vou poder ficar com todos. Aí eu falei, tá, e pra escolher, gente? Ai, meu Deus do céu. Como é difícil, porque que nem, por exemplo, os dois irmãos, tanto o Aurora quanto o Noturno, eles são bons de padrão, né? O Aurora, pessoal, que é o lá de trás, tá coçando a cabeça, ele me lembra muito a mãe deles, entendeu? Que é a Rafinha. E, tipo assim, a Crista, o tamanho da cabeça, o formato dela ser mais quadrado, entendeu? Já o Aurora, ele já me lembra muito o pai, né? Que é o Jadizinho, que tá comendo goiaba e com a cara tudo suja aqui, tá vendo? Então me lembra muito o pai, né? O formato da Crista, quer ver? Ó? Olha só pra vocês verem, ó. Lembra muito, né? Só que né, o Jadizinho é mais velho, né? Então, tipo assim, ó, ele é todo posturado. Então, tipo assim, cara, ele tá lindo esse daqui, entendeu? Porque, tipo assim, só que o outro me lembra a Rafinha. Só que eu não posso ficar com os dois que atrapalham, pessoal. E o Jadizinho também, tipo, ele é um chuchuzinho, né, pessoal? Tipo, ele, né, que gerou bastante filhote pra gente aqui. Então vai ser difícil, né, Campinho? O que que você acha? Como vai ser difícil, hein? Olha quem tá aqui, gente. Essa danadinha que tá escapando. Eu preciso pegar ela e fechar. Um viveiro, mas não tem um macho pra fechar com ela, gente. Qual macho eu vou colocar junto com ela? Você? Será que seria legal, gente? Acho que seria legal, né? Tubarãozinho com a frisadinha. Nem sei se... Acho que é uma fêmea. Tem um cara de macho. Tem que arrumar uma fêmea, então, pra colocar com você. Ah, não sei se é macho ou fêmea. O que vocês acham, gente? É macho ou fêmea essa frisadinha do Dudu? O que você acha que é, tubarãozinho? Eu acho que é uma fêmea. Gente, deixa eu posso com isso. Eu não posso parar aqui, que já vem tudo fuçar comigo. Com esses bicos sujos, encardidos. Olha que situação do tubarãozinho, gente. Não, olha isso aqui, gente. O bico sujo. Olha o tubarãozinho cantando. Olha o tubarãozinho. O que vocês estão pensando comigo, hein? Seus fuça-fuça.
Gente, tudo que é diferente assim, essas coisas, quer fuçar. Tá achando que eu sou diferente? Tá fuçando com a minha pele? Ó. Como é que eles são reparadores, gente? Tá vendo? Eles reparam tudo, gente. Tudo. Vocês querem um colar pra vocês? Eu vou pegar um colar pra vocês. Tá? Só não é assim que é mais de boa. Para de fuçar com as minhas coisas aí. Vai comer no meu bolso? Ai, ai, ai. É um ataque de fofura, né? É um super hiper ataque de fofura. Vocês querem o quê? Vocês querem... Vou pegar o almeirão roxo pra vocês lá. Vocês querem? É? Vou lá pegar. Sei lá o que eles querem, mas vou pegar o almeirão roxo pra eles. Ó, tô indo pegar o almeirão roxo ali embaixo ali, gente. Que ali tem umas moitinhas que ainda tá boa pra poder levar pra eles. Aí eu vou dar meio que pra geral lá, tá bom? Tanto pros piruzinhos com Natan, Natanael, com o Dudu. Enfim, olha só que lindo que tá. Inclusive tá chuviscando aqui agora. E vamos apanhar esses aqui. E eu já pico, né? Essas folhas maiores aqui, mais velhas, eu dou pros grandes, entendeu? As folhas mais novinhas eu dou pros pequenininhos. E... é fácil de apanhar isso aqui, gente. Eles adoram. E até os periquitos australianos, calafate, eles gostam de comer, sabe? Já peguei aqui já tô levando pra eles lá. Vieram atrasados. Já tô voltando já. Vai lá dar uns rolês vocês lá. Não vai nada, pessoal. Tô preguiçoso. Vamos começar pelos desesperados, gente. Calma, calma, gente. Calma. Misericórdia, gente. Olha que bagunça que eles fazem aqui. Tudo isso só pra comer essas coisinhas aqui, né, gente? Que eles gostam de comer também. Come, viu? Come também, Natan. Tá bom, né? Tá delicioso, né? Eles comem bastante, gente. Ó, o tupetinho do Natan saindo, gente. Que gracinha. Natan, já tem tupete. Que belezinha. Vem cá pra gente ver. Olha aí. Um protótipo de tupete na cabeça, gente. Olha que lindo tá esse peru aqui, gente. Ai, vem que podia ser uma fêmea. Essas marrom, tudo fêmea. Aquelas... ah, podia ser tudo fêmea, na verdade. Eu quero ficar com todos isso daqui, gente. Todos meus, entendeu? Todos. Sem exceção. Tomara que saia... inclusive você podia sair fêmea, né? Se bem que eu tô achando que Natanael, a gente tá com cara de ser... fêmea. Vamos lá pra vocês verem. Só que antes, pessoal, eu vou ficar louco com esses gansinhos me beliscando. Vou colocar aqui uma... um almeirão roxo pra eles aqui. Que daí eles ficam beliscando aqui. E deixa ela gravar, senão eu fico dando risada, pessoal. Faz cosquinha, entendeu? Então, vai comendo aí. Cadê os outros irmãos que estavam beliscando eu lá? Vem só três miudinhos, dois. Tucaninho tá aqui, tá? Tucaninho aqui, ó. Tucaninho. Cadê o outro? Ai, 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 viu? Vem, vem aqui. Olha lá. Vem. Bora. Eu tenho que fazer isso, gente. Entendi que eu sou um prato, né? Já que eles gostam de beliscar eu, beliscar pra comer, né? Sou um prato de comida. Aí chegou o outro aqui, gente. Tá aí, os três, ó. Quer dizer, os quatro. Ó, Marquinhos, vocês estão escutando, gente? Olha lá. Começava a cantar, não cantou. Olha o tupetão que ela tem, gente. Trocar água, né? Ai, já tem que trocar água já. Vou trocar essa água já, aproveita que eu tô por aqui, né? Gente, essa água, ela é trocada incalculavelmente, entendeu? Porque já não tô nem conseguindo saber agora quantas vezes que eu troquei já essa água. Quanto eu tô trocando por dia, né? Porque é uma lambança que vocês fazem aqui. Não é mesmo? Olha lá, agora como eu coloquei o capim? Capim não. Ai, que bom que é o negócio? O livramento? O livramento? Livramento não, é. Almeirão. Por que eu falei livramento? É, coloquei o almeirão, vocês não querem comer. Vocês não querem o quê? Ração. Agora vou ter que ir lá e pegar ração. Gente, esse jeito eu não dou conta não. Vai lá, caminho de pompom comer. Eu tô querendo. Vai lá. A água nova tá aqui, vem. Vem cá. Ai, cuidado. Lá, ó. Água nova lá. Bora. Vai lá, bebê. Ai, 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 viu? Tá, vou lá pegar ração então. Ó, bom com os marrequinhos, gente. Tô ficando juntos os dois aqui agora, né? Ai, ai, ai. Será que vai ser fêmea aquela menorzinha lá, gente? O que vocês acham? Faça a votação aí, gente. Macho ou fêmea? Ah, Camila. Camila ou Camilo de pompom? A gente já sabe que é fêmea, né? Agora entra ali. Ó, Golden. Cadê seu filho, Golden? Já abandonou tudo. Acho que ela tá botando no meio do mato já. Vou pegar a ração, espera. Meu Deus, vou ficar louco. Mas misericórdia, gente. Esse jeito eu não dou conta, não, né? Ai, vem comer, vem. Gente, é sério, eu não dou conta não. Vocês comem demais, credo. Quer dizer, é sinal de saúde que tá comendo, né, gente? Mas, poxa, o dia inteiro, gente. Vocês têm que dar uma controlada aí, né? Misericórdia, né? Vou tomar o prejuízo com esses gansinhos aqui, ó. Vem comer. Olha o bucho do outro ali, gente. Olha o tamanho, misericórdia. Gente, olha só como é que tá ficando escuro. As costas... ai, aqui tá muito escuro, né, pessoal? As costas de Natanaela. Olha pra lá. Tá com tempo de chuva. Gente, tá ficando escuro, tá vendo? Eu acho que vai ser uma fêmea. E o peito tá ficando muito claro demais, ó. Meio pro esverdeado. Tá vendo só? Eu tô achando que vai ser uma fêmea, pessoal.
Agora tá achando que é uma fêmea. Bom, já coloquei pra todos aqui já dos filhotes. Agora vamos levar lá pros do galinheiro, tá? É, gente, só pra lembrar vocês que eu fiquei de falar pra vocês, né? É, o ovo de pavão realmente não procedeu, né? O embrião morreu dentro do ovo. Acabou não dando certo, né? Então, tipo, já foi descartado aquele ovo, infelizmente. A gente tem mais 3 ovos de pavão pra nascer ainda. Vão nascer meio que junto, meio próximo do outro. Nasce 2 junto e depois eu nasci, o outro vai nascer com 5 dias de diferença? Acho que nem 5 dias vai dar, pessoal. Talvez 3, menos de 5 dias, eu acho. Entendeu? Vamos levar pros outros. Oi, lindeza! Que bicho sujo! Tava puxando brejo. As duas tá puxando brejo, né? Venho. Trouxe almeirão pra vocês. Sem briga. Gente, essas patas, esses gansos estão tudo sujos, hein? Quem vai querer aqui? Quem, né? Gente, tá chegando o período de postura desses emus, hein? Tô ansioso, hein? Será que vai nascer? Será que não? Tomara que sim, né? Esse ganso do Egito não botou, pessoal? Ainda bem que coloquei aquele ovo pra chocar, pessoal. Porque se eu ficar esperando, ela bota meio espaçado, né? Esse ganso do Egito. Tô mandando ver aqui, gente. Deixa eu levar lá pras bramas. Aliás, não só bramas, né, gente? Tem umas caipiras aqui pro meio também, que eu não tô focado na reprodução delas agora, né? Se bem que os galos vão fazer uma muda de pena, tô começando a derrubar a pena agora também, entendeu? Quer? Tó. Aqui. Vem cá. Tó. Aqui. Ei. Aqui, ó. Tó. Pega. Isso. Tá gostoso, hein? Beleza, pra comer? Você já era mais rápido antes, né? Ó, tô pendurando aqui o almeirão roxo pra eles comer. Papai foi ali, papai saiu pra comer também. Ele só sai pra comer, pessoal. Só sai pra comer. E quando o pai sai, amanhã, tá entendendo? É nessa ordem. E vocês não têm bebezinhos, não? Não, né? Gente, esse machinho aqui, o xadrez, ele tá entrando dentro do ninho de baixo, entendeu? Por mais que eu tenha trocado, né, de lugar o ninho do outro, o outro não liga a parte de baixo não, entendeu? Aqui vem um apartamentinho. Aqui é onde tá o filhote, aqui é onde que não tem ninguém. E o macho tá entrando aqui dentro, e esse macho aqui, que é o papai, não liga, pessoal. Não tá batendo no outro, entendeu? O que ele não gosta é que fica na porta do ninho dele. Aí ele sai pra fora pra tocar, entendeu? Mas no mais, tá tranquilo, entendeu? Oi, meu amor, aqui, ó, coloquei pra você aqui. Gente, que legal, né? Depois de muito tempo nascer as calopsitita. Ô, oh, você vai botar ou não vai, garota? Não sei se ela vai botar, gente. Eu acho que ela bota, só que... não sei se vai nascer, né? Porque você fica brigando com o macho, né? Você fica brigando, suas barraqueiras. Gente, olha que barata essa gancinha. Gente, ela tá muito linda demais, né? Que coisa linda que você tá, Gláucia. Você tá linda. E olha o canto dela. Ela tem um canto da Chiquinha, gente. É a mesma voz da Chiquinha. Chiquinha. Já tinha uma Chiquinha faladora, agora eu vou ter duas, né, faladora. Meu Deus do céu, você fala muito, hein? E aí, tubarense, beleza? Tá sumido, hein, cara? Tá aqui, pessoal. Eu acho que vai começar uma muda de pena de novo, porque tá com umas penas meio desgastadas, meio fracas. Tô vendo umas plumagenzinhas aqui saindo, entendeu? Umas penas mais escuras saindo. E eu acho que vai começar uma muda de pena. O que, que é isso aqui? É uma briga? O que aconteceu aqui, gente? Oi! Trouxe almeirão pra vocês. Chegou um zumbiro aqui pra poina? Nossa, frango, vocês estão com um enjoamento, hein? É, tá rolando um enjoamento aqui que eles não querem comer, gente. Mas devagarzinho vão briscando aqui, tá? É que eles só estão mais interessados em comer ração. Ração boa, né? De boa qualidade, né? Isso que dá, né, panha? Você come, né? Perder não vai, né, querida? Oi, oi. Gente, mais fácil nosso filhote dar o que tá com... como chama? Lã. Entendeu? Pega aí, Lã. Angelita. Ah, olha quem tá aqui, essas danadas. Elas estão voando, gente. Essas patas são doidas. É, mas assim, o macho ficou lá, isso que importa, né? E a prova é que realmente elas vieram voando porque o macho não veio, né? O macho não voa ainda porque as pernas dele tá pequena, né? Pode educação fazer isso em vídeo, hein, garota? Aí eu vou ter que aparar as penas da asa, pessoal, delas, né? Ou se não deixar elas aqui, né? Porque elas costumaram aqui, vai ser difícil tirar elas aqui, viu, pessoal? Nasceram ou foram criadas aqui? Quer dizer, nasceram aqui não, né? Elas foram criadas, né, querida? Pô, suas filhas estão lindas, tá? Olha que tamanho tá o Kita, gente, ela tá gigante. Vocês falavam que colocar um daqueles ganso pardo junto com ela, pessoal. Só que o problema é que ela bate nos ganso pardo, pessoal. O único ganso macho que ela não bate é no Sansão. Por isso eu coloquei aqui, entendeu? O resto ela soca porrada, pessoal. Entendeu? Então, tipo assim... posso tentar fazer isso, né? Mas ela vai bater, pessoal, certeza. Porque, tipo assim, às vezes fica na grade ali, ó, os dois juntos brigando, batendo no, nos outros gansos, querendo bater nos outros gansos, entendeu? Até nos irmãos dela, Mateuzinho, ela já batia. Você lembra, né, que ela fazia o Mateuzinho de saco de pancada, né? Então, continua fazendo, chega perto. Ai, para com isso, menino. E aí, o que acontece? Se eu colocar, dá errado. Ó, os dois ficam juntos, pessoal. O problema é que você tá meio lerdo, né? Ó, tá vendo? Eles formaram um casal. Eles são um casal, entendeu? O problema é que... eu não sei, pessoal.
Teve gente que falou assim que ela não tava fazendo o ritual de casamento, que ela tava tomando banho, não sei. Só que assim, os dois ficam juntos como casal. Então se tiver que dar certo, pessoal, vai dar certo, né? Ó, os dois ficam juntos, cantando junto, tá vendo? Eita, lasqueira, vocês estão com fome ainda? Vou trazer a ração, não tá até de vocês ainda, tá? Vou tratar, gente, que lindo esse ganso, hein? Será que é filhote dele? Aquele tucaninho? Ai, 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 viu? Ó, vem uns pombos comer, tô jogando ali um milhinho pra eles ali, ó. É a renca, né, gente? É a renca, né? Ficou só uma pra trás descansando lá. Ó, acabei de colocar aqui uma raçãozinha que eles estavam pedindo. Gente, vocês falaram assim, Guto, toma cuidado com as angolinhas aí. Acho que teve um comentário, na verdade, falando que ela parece que ela tava com buba aviária, né? Tava com umas manchinhas na cara. Mas não tá não, gente. Eu vim até correndo ver, depois que eu vi o comentário, né, pra conferir. E não tava não. Deve ter sido alguma mancha de manga, sei lá, que ela tinha comido. Ei, cadê as outras? Olha o maracujá, gente, quanto maracujá. Mudando de assunto, né? Olha lá a quantidade, misericórdia. Mas não tá não, tá bom lá. Sem buba aviária. Tá? Nenhuma delas, na verdade. Então eu olhei aqui as duas, chocolate, a canelinha também, dei uma olhada nela pra ver se tava, mas não tá não, tá bom? Deve ter sido algum tipo de manchinha de manga, alguma coisa que ela tinha comido, né? Olha vocês, ó. Tá limpinho, tá? Isso aqui eu acho que é a genética do quirelinho, pessoal, esse pintinho aqui, ó, o vermelhinho. Olha lá, só pra mostrar pra vocês aqui, ó, a outra angolinha, ó, tá com a cara limpa também, não tem sinal de buba aviária não, graças a Deus, né, gente? Eu falei, bate na madeira, pelo amor de Deus, vou lá correndo ver, mas não tinha não, tá bom? Então tá tudo certo com eles aqui. Graças a Deus, gente, a buba aviária deu uma trégua pra gente aqui, viu? A gente foi fazendo aí a vacinação nesses franguinhos, né? Poderia dar, mesmo com a vacina, pessoal. A gente vacinou, mas mesmo assim poderia dar. Mas daria fraquinho. Mas graças a Deus não deu não, tá? Eu tô tranquilo aqui com eles aqui. Graças a Deus. Gente, olha só essas duas braminhas, que belezinha. Essa cinza e essa daqui, Brahma Light Azul, pessoal. Que linda que ela tá. Deixou pro pai, né? Pro Gustavo. Olha o Geraldo Roberto aqui, ó. Meu Deus, eu acabei de dar um meirão praticamente pra vocês. Vocês já estão pedindo comida. Zebrinho não tá botando não, viu, gente? Se ela tá botando. Eu vi ela no ninho nesses dias, lá no ninho, ela com o coração campeiro, não. Ela com o marido dela. Só que por fim não botou não. Vou até conferir depois lá. Hein? Ah, meu Deus, quanto marreta, hein, gente? Ih, coisa linda. Oi, braveza, misericórdia, gente. Por que você é tão bravo assim? Nós vamos finalizar o vídeo. Seguinte, vou finalizar o vídeo hoje, tá? Com vocês. Eu volto no próximo vídeo só por curiosidade, gente. Só pra saber quem realmente chegou no final do vídeo. Comenta aí, Esmeraldinha, tá? Pra ver quem chegou até o final do vídeo que viu a Esmeraldinha. Só pra ver quem tá assistindo até o final e quem não tá. Pessoal, ó, não sei o que vai acontecer no próximo vídeo, tá? Mas alguma coisa boa vai ser, se Deus quiser, tá bom? Então, muitíssimo obrigado a vocês, tá? Nos vemos no próximo vídeo e falou! Tchau, gente!